lá, a Guarina vai colar pra ver lá naquele monumento vermelho lá, ó. Praia de São Vicente, novembro de 2020. Nós, família, para poder. Para Paro. Aquelas sozinhas lá embaixo. Elvis! Tá vivo? O Marcolino tá ali na frente. Perguntamos pro mano ali, falou que tem que ir no canal 4 pra dar o rolê na pista. Pista ali de Santos tá fechada, tem uma cota. Vamos ver se nós cola nessa outra pistinha ali pra dar uns rock and roll, uma embalada. Andar aqui uns 5 km de skate ou mais. É nóis, skate vivência. Bora! Santos, nego! Tamo aí! Olha aí o cara aí, o pai. Sai, Santos, tchau, libra. Remamos aí uns 10 km, chegamos no canal 4 aqui. Bora ver onde chega. Teleférico aqui na pista 7 km, acabei de ver no Google. Marcolino chegou nem andou. E só esse rolezinho rendeu só essas 3, 4 aí e já é, tamo morto. Bora voltar, mais 7 km. 14 km de skate. Vai, tamo. Era pra... Viemos achando que era perto. E viemos. Quando nós viu que era longe...
falamos assim, não, dá nada não, o povo vem buscar nós de carro. Aí nós lembramos que a chave do carro tá no bolso. Ah. Aí viveu, hein? Chave do carro tá no bolso, o jeito é voltar 7 km de a pé. É isso aí, mais um rolê. Consultou o rolê, bora. Porta Santos de ponta a ponta.